O Senhor esteja convosco. E ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para o outro lado do Mar da Galileia, também chamado de Tiberíades. Uma grande multidão o seguia porque via os sinais que ele operava a favor dos doentes. Jesus subiu ao monte e sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima à Páscoa, dos, à Páscoa a Festa dos Judeus, levantando os olhos e vendo uma grande multidão, e que uma grande multidão estava vindo ao seu encontro, Jesus disse a Filipe, Onde vamos comprar pão para que eles possam comer? Disse isso para pô-lo à prova, pois ele mesmo sabia muito bem o que ia fazer. Felipe respondeu: Nem duzentas moedas de prata bastariam para dar um pedaço de pão a cada um. Um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro, disse: "Está aqui um menino com cinco pães de cevada e dois peixes, mas o que é isso para tanta gente?" Jesus disse: "Fazei sentar as pessoas." Havia muita relva naquele lugar e lá se sentaram aproximadamente cinco mil homens. Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados tanto quanto queriam, e fez o mesmo com os peixes. Quando todos ficaram satisfeitos, Jesus disse aos discípulos: Recolhei os pedaços que sobraram, para que nada se perca. Recolheram os pedaços e encheram doze cestos com as sobras dos cinco pães deixadas pelos que haviam comido. Vendo o sinal que Jesus tinha realizado, aqueles homens exclamavam: Este é verdadeiramente o profeta, aquele que deve vir ao mundo. Mas quando notou que estavam querendo levá-lo para proclamá-lo rei, Jesus retirou-se de novo, sozinho, para o monte. Palavra da Salvação. Glória a você. Podem sentar um momentinho. Acabamos de ouvir nessa passagem conhecida da multiplicação dos pães contada por São João. Mas, mais do que comentar sobre a multiplicação dos pães em si, queria que nós reparássemos em duas frases que estão aqui, bem no começo, na introdução da narração dessa cena. A primeira é uma grande multidão o seguia porque via os sinais que ele operava a favor dos doentes. É até meio triste, né, que fala eu vou seguir Jesus, fala a multidão, porque ele faz milagres, né, porque ele resolve os problemas, não é porque ele faz coisas portentosas, né, vem Jesus como uma espécie de mágico, né, que faz obras chamativas, ou uma espécie de médico, só que fica curando os problemas, os doenças. Então, isso daqui já serve para que nós meditemos. Né? Fala, será que eu sigo Jesus por ver nele um mágico ou um médico? Um mágico porque vai fazer coisas, gosto de coisas sobrenaturais, místicas, coisas impressionantes que chamam a atenção. Né? Ou recorro a Jesus porque ele me resolve os problemas? Estou né? com um problema de doença, Jesus, e peço mais para Cristo. Estou com um problema econômico, agora Jesus vai resolver o meu problema. Né? Vemos Jesus como. Alguém que nos serve, não como alguém que eu devo servir, que eu devo acompanhar, que eu devo simplesmente estar do seu lado. Não é? Pode acontecer isso daí. Então, que seja, um primeiro, primeira frase aqui: a grande multidão seguia porque via os sinais que ele operava a favor dos doentes, que nos sirva para cada um de nós examinar. Eu sigo Jesus por isso, porque ele vai me resolver coisas. Ou vai ser um mágico fazer coisas portentosas, ou um médico que vai curar os meus problemas, resolver meus problemas humanos. E depois, tem aí três parágrafos. Depois, fala Jesus levantando os olhos e vendo uma grande multidão que estava vindo ao seu encontro, disse a Filipe: Onde vamos comprar pão para que possam comer? O modo de Jesus olhar agora para a multidão é totalmente diferente. O povo olha para Jesus como mágico ou médico, como alguém que vai resolver os problemas. E Jesus olha para o povo: Estão passando fome, estão me seguindo e não tenho o que comer. O olhar de Cristo para nós é muito diferente. Então, que nós nos sintamos assim, olhados pra, por Cristo, com, com esse amor dele, e queiramos olhar para Jesus só por amor. Jesus, eu quero estar do seu lado. Pode acontecer o que for, né? pode resolver problemas, pode não resolver. Eu quero simplesmente estar do seu lado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.